Salve, salve, rapaziada do nosso canal Arara Bully TV. Tudo bem com vocês, minha família? Estamos aqui começando mais um vídeo hoje, galera. É isso, sobre a nossa raça American Bully, que a gente vem tanto aí falando com vocês. Já vou iniciar esse vídeo aí, galera, deixando um Feliz Natal a todos vocês que estão assistindo esse vídeo aí. Quem vai ver antes e quem vai ver depois também. Espero que o Natal tenha sido maravilhoso. Esse vídeo aí eu vou oferecer para algumas rapaziada aí que é nossos inscritos aí, tá sempre, galera, empenhado aí comentando em nossos vídeos, tá sempre deixando comentário. Então o vídeo de hoje vai em homenagem a essa rapaziada aí. O vídeo de hoje vai pro Thiago Matias, Rafael Guedes, galera. E também vai pro nosso amigo Davi Rodrigues, Thiago Gabriel, Elton Souza, galera. Orivaldo Rodrigues, Isaac Cardial e Canil R. Silva Bull. Então vamos lá pro nosso vídeo aí, galera. Vou deixar a vinheta. Enquanto isso, você se inscreve no canal, deixa um like. Rapaziada do canal Arara Bully TV, tudo bem com vocês, minha galera? Olha com quem eu tô aqui, olha só, hein? Tô com essas duas garotonas aqui, representando a nossa geração futura, galera. Essa daqui é a nossa Nairobi, Merlinzinha, muito top. Essa daqui é a Tchak Tchak, uma produção nossa. Deixa eu estar mostrando essa cadelinha aqui pra vocês. Cadelinha muito curtinha, pequena, galera. Tá com um pouquinho de medo aqui de ficar aqui em cima, mas foi o melhor jeito que eu achei para estar mostrando essa cadeirinha para vocês. Cadeirinha muito compacta, é o futuro aí das nossas gerações, galera. O assunto de hoje, galera, é falando um pouquinho aqui para vocês das nossas produções. Para a gente estar tirando uma produção excelente, a gente precisa aí um pouquinho estar homogeneizando o nosso plantel. E como que nós vamos fazendo isso aí? Pra gente estar fazendo essa homogeneização, galera, a gente nada mais nada menos a gente precisa selecionar. A gente tem em mente os nossos padrões, né, que a gente prefere nos nossos animais, e aí nós vamos inserindo as nossas características, criando a nossa identidade, a ponto de um dia um cão nosso aí ser reconhecido do canil que veio pelas suas expressões, pelas suas características. É o nosso projeto base. É estar escolhendo as nossas primeiras matrizes para estar dando continuidade no nosso canil. Hoje em dia nós já temos aqui duas cadelas excelentes, produções nossas, que é a Tchak Tchak e a irmã dela, né? A Russa Gil, que não vai aparecer nesse vídeo hoje ainda, mas vocês vão ver bastante ela aqui no nosso canal. São duas cadelas aí que já vem das nossas gerações aí, nossa primeira geração, né, no caso, todas as duas filhas do Tri-Russo, que é um cão aí que eu sou apaixonado, as características que eu espero estar colocando na nossa produção. Uma das características lindas que eu adoro aí no Tri-Russo é o desenho da cabeça dele, a expressão, né, a cara de mal. Então, é o nosso projeto futuro, galera. Então, essas cadelinhas aqui se enquadram no nosso projeto. Essa aqui que já é produção nossa. E essa aqui é uma Exotic Bull Merle, que vai estar fazendo um ótimo trabalho. Aí, vocês me perguntam, Roger, o que que você gosta nessa cadelinha aí? Cor, excelente cor, maravilhosa, né? Todo mundo aí chama bastante atenção. É uma cadela baixa, que vai ser aí o nosso futuro da nossa geração aí, do Titânio BK, vai ser cães pequenos, né? E a cadela compacta, curta, bem estruturada. Isso daqui é o que nós precisamos para ter aí, para estar selecionando as nossas matrizes. Então, galera, essa cadelinha aqui ainda não teve nenhuma ninhada, é uma cadela nova aí. Falta aí uns 3 meses para completar seu aninho de vida ainda. Tá perto de completar 1 ano de vida. A Tchak Tchak também tá com 8 meses, galera. Um pouquinho mais nova aí. Então, são cadelas aí que em 2022 vai fazer
a diferença no nosso projeto. Vem muita coisa boa por aí, vocês estão vendo aí como nós estamos nos empenhando aí para fazer isso. Tem a Abigail, que nós já mostramos aí no vídeo anterior da cruza dela aí, que nós estamos com muita expectativa de selecionar mais matrizes aí, derivado dela, né, para ser aí, para dar seguimento no nosso projeto, galera. Então, eu agradeço demais vocês aí por estar sempre nos incentivando, estar sempre deixando nossos comentários aí. Então, esse vídeo é para mostrar aí como nós fazemos nossa seleção, galera. E para vocês terem uma noção, porque não adianta nós termos um plantel desigual, porque nunca iremos manter um padrão no nossos filhotes. Nós precisamos homogeneizar o nosso plantel, tá sempre com a vista, né, bem aguçada aí, bem afiada, pra gente tá selecionando aí cães que realmente vão somar no nosso trabalho. E isso é o que nós estamos, graças a Deus, conseguindo fazer. Essas matrizes aqui são prova disso. Todas as minhas matrizes, né, foram muito bem selecionadas. Porém, essas daqui são as mais novas e uma dessas aqui é a produção nossa. Por isso que eu estou mostrando apenas essa. E também não dá para mim colocar tudo aqui em cima para vocês ficarem olhando, mas seria uma boa ideia, galera. Então, vou deixar esse vídeo por aqui para não ficar um vídeo muito grande. Espero que vocês tenham gostado dessas cadelas aqui. Assim que elas forem mamães, pretendemos segurar filhotes dela, não podemos abrir mão, porque senão nós não conseguimos continuar com o nosso segmento, galera. Nosso intuito não é apenas estar vendendo filhote, é estar somando para a raça aí, e isso daí depende da gente segurar sempre alguns filhotes. Mas provavelmente vai ter bastante filhotinho à venda para vocês em 2022. Então fica aí o nosso vídeo de hoje, um Feliz Natal para todos vocês, forte abraço, se inscreve no nosso canal se você quer ver mais vídeos desse por aqui, ver a nossa galerinha, tamo junto!